Fala galera do canal, sou o Eric da TS Garage. Estamos aqui com esse Golf GTI e agora aí a gente tá montando o motorzinho dele aí, hein, meu? O motor tá já na sala de montagem lá, né? Estamos fazendo algumas conferências e é isso aí. Vamos estar gravando para vocês agora o passo a passo lá de conferências desse motor e dessa vez aí fazer para ficar bacana, né, meu? Vou para esse foguete aí para rodar nas pistas aí. É isso aí. Se inscreva no canal, ative o sininho aí, compartilhe com o pessoal. Bora lá. Bom, galera, estamos aqui com o motor do GTI, tá? Já tá montado aí o virabrequim no lugar, com as bronzinas novas. Ó, ajustado, tudo torqueado, bonitinho, ó. Rodando leve, né? Top. É isso aí. Bom, esse motor, pelo que o cliente falou, o primo dele aí montou, parece que 2 vezes esse motorzinho aí e bateu biela do primeiro cilindro. E chegou pra gente aí, né, como para quem assistiu aí o primeiro vídeo, da desmontagem desse motor e algumas conferências aí. Conforme foi batendo biela, foram trocando só a bronzina da biela que estava batendo. E não substituiu a biela, tá, galera? Ó, não substituiu a biela. Então a gente vê aqui pelo vídeo, ó, que fizeram rodou bronzina aqui dentro, pegaram e lixaram, tá? Para limpar e trocaram somente a biela, tá? A gente vê aqui, ó, que são 3 bronzinas originais, tá? São 3 pares aí originais, que está 0,25, tá? Ó, o virabrequim já foi retificado, tá? Ele está aí 0,25, né? E após ele bater biela novamente, tá? A primeira vez bateu biela do primeiro cilindro, tá? Retificaram o virabrequim, colocaram um jogo de bronzina novo, 0,25, originalzinho aqui, ó, Germani, tá? Funcionou o carro, voltou a bater biela do primeiro cilindro. O que fizeram nele? Trocaram somente a bronzina, novamente, tá? A gente tem uma outra bronzina aqui de outra marca, ó, 0,25, tá? Pegaram uma outra bronzina, tá? De outra marca e trocaram somente do primeiro cilindro. E montaram novamente com essa biela ruim, tá? Ó, trabalharam a biela aqui e montaram novamente. E ele falando para mim que o motor caiu a pressão de óleo, tá? E a gente chegou o carro para a gente aqui, a gente aferiu pressão de óleo aí, como tá no primeiro vídeo, 0,4 de pressão de óleo com ele quente. Após a gente desmontar, a gente encontrou isso aqui, tá? Essa bronzina de outra marca e a mesma biela aí que bateu pela terceira vez, estavam usando a mesma, não substituíram ela, né? Então tá aí, tá pra gente aqui já, a gente substituiu 2 bielas desse motor, né? 2 bielinhas substituídas, tá? Jogo de bronzina novo aí, ó, trimetálico, tá? Ó, pelas bronzininhas Race, né? Aqui a gente já fez aferições de folgas, tá? Já tá tudo certinho aí, entre 4 e 5 centésimos de folga, né? Esse é um motorzinho terceira geração desse Golf GTI, tá? E vamos estar mostrando para vocês aí agora as folgas que a gente encontrou aqui após estar montando essas bronzinas, né? Ó, a gente tem ali, ó, 4 centésimos de folga, tá vendo? Tá? A gente tá conseguindo uma folga bacana aqui, ó, 5 centésimos, tá? Ó, 4,5 de folga, tá? Ó, 4, 5 centésimos de folga, tá bom? Então é isso aí. Esse motor ele já não tem os defeitos crônicos nos eixos balanceadores, eles já são os eixos roletados, tá? Então já é corrigido já a parte dos eixos, né? Cabeçote aqui, ele deu uma pequena arranhada no comando aqui, ó. A gente mediu ele aqui, é possível estar fazendo um polimento no comando, tá? Na tampa,
Ele fez um pequeno arranhado também aqui na parte traseira. A gente vai ajustar e mantrilhar essa tampa, né? Para estar corrigindo aí isso aí, né? Cabeçote aí todo revisadinho. Vai ser todo revisado. O joguinho de anel já está aí no lugar. Então a gente vai estar montando aí agora parte de pistão aí, anel, essas coisas aí no torquiano, tudo beleza? Vai estar montando o kit de eixo, o kit de sincronismo aí, tá bom? Para poder aí dar andamento nesse motor. E é isso aí, vamos fazer o passo a passo aí agora no time-lapse aí para vocês verem. E quando essa nave para roncar de volta aí, o cliente aí, que ele falou que comprou esse carro aí, gastou um dinheiro trocando acessórios, bomba d'água, essas coisas, vela, isso, e quando foi mesmo andar com o carro apresentou esse defeito aí. Então vamos estar dando um talento aí para pôr essa nave nas pistas de volta aí. É isso aí, bora começar aí os procedimentos. Golfzão GTI
pronto já. Aferimos aqui a pressão de óleo. Tava dando uma queda, mas agora tá a bala, já tá com cebolinha do óleo ali. Tava com 0,8, 0,9 de pressão, a gente conseguiu deixar ele para 1 de pressão, né? Quando óleo afina ali nos 100 graus, ele dá uma quedinha de pressão, mas tá aí. Golfzão GTI pronto para as pistas, finalmente, né? O carro tá aí pronto, vai sair da oficina, mas olha só como ele é bonito, ó. O Lázaro tá ali no Jetta branco, instalando o coletor, as últimas partes, bonito demais, né? Golf GTI MK7 2015, mais um finalizado pela TS Garagem. Agora a próxima parte a gente vai só finalizar ali, colocar o protetor do cárter, né? O César já está subindo aqui o elevador para a gente colocar, né? Já colocamos água desmineralizada, fizemos todo o refil, né, do sistema de arrefecimento, para não dar nenhum BO nesse carro, né? O motorzinho dele tinha dado um problema, a gente teve que desmontar de novo, né? E olha que mostrou no vídeo aí, a gente teve que conferir mais algumas folgas. Quando a gente instalou ainda estava dando uma pressão de óleo, a gente testou com algumas outras bombas diferentes, né? A bomba de óleo desse motor, esse motor é muito enjoado, né, rapaziada? Vocês sabem, mas não tem jeito. O César agora vai colocar o protetor de cárter, né? Pra gente poder finalizar o Golfzão GTI e para os testes. Lembrando que assim que o carro fica pronto, né? A gente deixa aqui na oficina aí nos 4, 5 dias para fazer os testes, né? A gente testa na rua bastante para não dar nenhum tipo de BO, né? Para o cliente não chegar no meio da estrada, no meio do caminho para casa e ainda dar um BO aí. Mas é isso aí, vamos para a próxima parte. Fala, galera, então estamos aqui com o Golf já pronto, já fizemos alguns testes aí, andamos bastante nele, né? Pressão de óleo boa, ficou legal, 1.2 ali, né? Vamos estar entregando para o cliente hoje aí, já rodei com o carro aí 2, 3 dias aí já, bacana, né? E é isso aí, vamos dar um rolê agora, vamos gravar para vocês verem aí, a gente dando um rolê, né? Fazendo os testes aí. E esse tá com escape berrando, hein, Igor? Esse tá com escape legal, hein? Esse tá berrando. Gente, vamos desacoplar aqui do microfone aqui que a gente tem aqui para poder captar o áudio para vocês aí. Golf GTI aí, ó, motorzinho terceira geração. O cliente aí ele falou que já tinha aberto o motor 2 vezes, batendo biela, né? Ó, a máquina tá em 0,5 a câmera aí? Tá. Batendo bielas 2 vezes aí, e quando a gente desmontou, parece que o pessoal tava trocando só bronzina aí e a biela que tava fundida aí, escura, ovalizada, não estava sendo trocada, né? E aí já fizemos bomba de óleo, kit de corrente, né? Demos um talento geral aí dele aí para ficar legal. E é isso aí. Golf aí a bordo. Bonito demais, né? Talvez vai receber um remap aí, estágio 1. É. Esses carros aqui, galera, Golf GTI, para quem tem Golf GTI, é uma dica legal. Temperatura de água e óleo trabalha lá em cima, 110 graus. Então tem uma reprogramação aí para a ventoinha armar ali com 95, 92 graus, né? Porque ela é programada original só para armar lá, a ventoinha armar com 110 graus. E ela arma e já desarma, então não chega a refrigerar tanto esses motores aqui. Então tem uma reprogramação aí para estar abaixando o tempo da ventoinha aí, para ela acionar com a temperatura mais baixa aí. E o motor trabalhar um pouco mais, temperatura mais baixa, porque é melhor aí para a qualidade do óleo aí tudo, né? A vida útil do motor, do O óleo já afina com 90, né? Então já ligar é... E o bichão berra, hein? Berra demais. Que escape da hora, meu. É muito doido. Tá quase igual da A3. É. Berra muito o escape. Vamos entrar mais pra frente lá, a gente pega a marginal.
sinfonia dos escape. Um trombone. Bicho ferra, viu? Bicho é nervoso, né? O controle de tração entrou em ação agora, viu? E é isso aí, galera. Golf tá aí. Mais um conteúdo de A888. Esse é a terceira geração. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com o pessoal para dar uma força para TSI Garagem. Dê aquele like da hora. Se quiser mandar o carro pra gente também. TSI Garagem aí, ó, está sofrendo com A888. Fazemos aí retífica completa. Eixos balanceadores, boletado, mandrilhamento de cabeçote, ajuste de comando, de tampa. Estamos aí para atender vocês. Valeu, galera. Tamo junto, hein? Até a próxima.